Essa parte aqui, galera, ó, é um vestido feminino. Você vê que é uma bela peça, né? Ó, tem um zipão aqui bem bacana, né? O que acontece? Nós não podemos mexer na lateral dele, né? Ela quer que também que dá uma aqui a gola aqui, né? O que que acontece? Ela fecha um pouco a gola e já a cintura ela aqui, ó. Vou estar fazendo esse trabalho na cintura, mas não mexendo demais aqui na bunda aqui, ó. Tá? Então esse zíper ele precisa sair, né, para depois ele se reconectar de novo. Opa! Dona Mireide! Aí pra você ver, galera, ó, o povo montando seus negócios, trabalhando. Eu gosto disso aqui, ó. Olha lá a mulher, ó. Montando seus negocinhos, ó. Você tá vendo? O pessoal vai ganhando seu dinheiro, cara. Olha lá, ó. Montou seu negocinho, tá satisfeita da vida. Graças a Deus, cara, né? E aqui no meu canal, galera, você trabalha com negro que tem dinheiro. Que eu te ensino até uma postura em cima do seu produto, em cima do seu. Muitas vezes eu falo demais, mas eu sou enjoado com o meu trabalho, né? E com os clientes que vêm aqui. Porque tem aquele cliente que ele se sente que ele não gosta de ser servido nessa vida, né? Não, ou não, é tipo complicado explicar essa matemática aí. Tem pessoa, galera, que não merece ser servida nessa vida, a pessoa que presta um serviço para a pessoa, né? Eu já trabalho no mercado já há muitos anos, o que acontece? Vai pegando uma percepção tão esquisita da vida. Que tem cliente que chega aqui, quando ele chega aqui eu falo, vida nu, rapaz. Daquele cliente parece que você não quer mexer com ele. É porque aquela pessoa parece que você tem tanto cliente que gosta de ser servido, que gosta de ser, né? Gosta do serviço bem feito, de ser bem tratado. E tem uns clientes que peixe cheio demais, trabalha em cima de uma regra diferente. Eu só sou meio. Eu gosto de pessoas que gostam de ser servida nessa vida. E a pessoa que gosta de ser servida nessa vida, ela tem outra alma, outro espírito. É igual o cara ontem trouxe umas peças pra mim. Ah, mas faz tempo que eu tô querendo trazer essas peças e tal. Aí eu vou pegar aqui dentro do carro. Essas peças aqui tem 2 semanas dentro do carro, rapaz. Eu já calculei minha matemática. Eu falei, vi, só falta essas peças, tá suja, rapaz. E dentro de um carro, num calorão desse. Rapaz, quando ele abriu a sacola, tava um catingão. Não, que depois que eu vou lavar. Eu falei, não, meu já, mas você tá conversando errado, campeão. É uma questão de postura, de inteligência, né? Como é que você pega um trem fedido que você usou, encebou a calça com suor e leva pra outra pessoa? Aí eu falei, você vai levar, vai lavar ela, depois você vai trazer que a gente vai fazer um trabalho bacana. Ele ficou meio grilado, sabe? Né? Mas desse jeito você perde o cliente. Eu não falei nada, né? Peguei a roupa dele, botei. Aí você vai perguntar para um profissional se ele quer aquele tipo de cliente, né? Não é só o que a pessoa quer, é o que o cliente quer. Hoje os profissionais. Né? Eles estão escolhendo, né, até seus clientes que eles trabalham, né? E eu acho isso é bacana, não é feio, não. Aí eu gosto de tirar essas linhas todas. Aí é outra coisa também. Eu já passei por isso, já levei um ataque na vida, o que acontece? Aí para não acontecer de novo, o que que acontece muitas vezes? Tem muito malandro, o que que ele faz? Ah, o tempo desse aconteceu, eu queria acontecer isso de novo, eu já tive um clique resposta que eu. O rapaz, ele, malandrão lá do Rio de Janeiro, daquela. Trouxe um monte de roupa, camiseta e tudo, polo, daquelas polo toda laceada, compra lá nos Estados Unidos, daquele que vira aquele saco, você tem que recortar elas todas. Recortei as peças dele todinho, rapaz. Me deu um trabalho as peças dele. Aí depois ele veio, rapaz. É, Paulo, não sei o quê. Eu posso levar essa e vou deixar essas duas peças aqui. Aí depois, quando eu vim pegar elas, vai ser tudo. Aí você achou que eu caí nessa malandragem dele, né? Ah! Eu falei, não, eu olhei pra ele assim. Eu falei, ele deixou uma camisa alaranjada.
e uma outra camisa velha, queria deixar, né? Aí eu cheguei pra ele e falei, não, rapaz, eu fui meio irônico também, né? Eu falei, rapaz, você não vai vir pegar essas peças, não, você não veste essas camisas aqui, não, rapaz, você tem cara que essas camisas aqui você não veste nem pra ficar em casa. Ele falou, não, velho, eu falei, não, aí que o serviço meu saiu, jovem, eu gosto de acertar ele, tá? Aí você acerta ele, depois nós vamos trabalhar certinho nós dois aí. Aí ele tava sem dinheiro, rapaz, ele queria levar as peças, o que acontece? Ele leva as peças nunca mais, ele vem pegar aquelas marmotas. Aí tem pessoa que vive desse jeito, tá entendendo? É de passar o cano no outro, aí o outro acha que é boa fé, porque o cara trouxe um monte de peça, ele vai trazer, aí você leva na bunda, que nunca mais ele aparece na sua porta, o seu serviço é perdido, né? Então esse tipo de cliente tem muito desse jeito. Então é pra você não cair no conto do vigário, você fica muito ligado nisso. O cliente pegou o seu serviço, paga, depois ele traz mais e acerta. Não vai entregar seu serviço que você fez de graça pros outros, achando que você vai pegar intimidade com o cliente. Você não pode pegar intimidade com o cliente, você tem que trabalhar em cima do seu produto, né? Você pode agradar os clientes todinho, mas pegou a peça ali, vai deixar mais, paga essa, depois você acerta a outra. Aí fica tudo certo. Aqui eu vou estar indo pro ferro aqui, ó. Essa parte aqui é muito fundamental, porque eu quero as costas, né? Ela quer que encola nas costas aqui e não mexe aqui embaixo aqui, ó, que é a parte do quadril dela que tá bem acessível já. Vamos lá? Tá botando ela aqui na mesa do ferro. Eu gosto de fazer isso aqui na régua e no ferro, né? Aqui, ó, já vou ver as costas do vestido aqui, ó. E aqui eu já vou ver o quadril dela, ó. Na hora que eu marquei, tem que ficar muito ligado na hora que você marca as suas peças. Muitas vezes, a pessoa que faz a peça não é muito viável que a outra pessoa marca para ela. Enquanto a pessoa marca para outra pessoa fazer. Então a pessoa, se ela não tiver uma percepção muito boa, ela não vai saber quando ela for mexer na peça, né? Eu gosto de eu mesmo marcar no cliente, né? Faz de conta, você trabalha em equipe, trabalha com muitas pessoas trabalhando com você, a pessoa que marcou no cliente, ela tem que fazer a peça, né? Futuramente você vai entender o que eu estou te falando. Aqui a parte de cima aqui, ó, deixa eu mostrar um pouquinho aqui. Essa aqui é a parte de cima da gola, né? Eu quero ela mais justa um pouco, né? Eu sei que as costas dela é uma pessoa que não tem costa muito, né? E ela quer que ela entre nas costas. Essa parte aqui é a entrada das costas e essa parte aqui é a parte lá, né? Aqui eu não vou tirar quase nada na bunda, mas eu preciso disso aqui, ó. A base da costura com o zíper vai, ele vai ter aqui, certo? Então você vai passar a costurinha daqui até coisando aqui, vai tirar essa costura e vai abrir ela, tá, galera? O que acontece? Eu não vou tirar esse excesso nas costas aqui, porque é pouco e ele pode ficar pra dentro, né? Qualquer questão da... Você vai passar a costurinha lá, vou deixar essa peça aqui, você vai passando a costura lá, se você estiver mexendo um vestido desse, passa daqui até aqui, né, fazendo esse contorno bacana que eu fiz aqui, né, porque aqui é a parte do quadril, e ela não quer que mexe, e aqui vai ficar o final do zíper. Eu vou passar a costura aqui e vou abrir essa costura aqui. Você pode ir para a máquina e depois você volta pro ferro que eu vou estar te mostrando.
voltar aqui pra te mostrar. Pra você ver até aqui, ó. Eu tô usando uma pontuação de linha. O que que acontece? É um vestido que tá perto da bunda aqui. E eu não posso usar uma linha 120 num vestido desse. O que acontece? A mulher vai pra uma festa e ela abre, senta ou força lá e abre lá, você perdeu o cliente, né? Então você vai utilizar uma linha .50, tá? Pra trabalhar nesse tipo de material, não a linha 120. A linha 120 é uma linha pra camisa, né, galera? É a linha mais fina, menos resistente, né? E aqui nós estamos trabalhando na parte do quadril, né? Que precisa de um reforço a mais. Aqui eu estou abrindo essa costura aqui e vou estar fazendo esse trabalho aqui, ó. Na hora de você pregar o zíper, vai ficar mais fácil você pregar o zíper. Aqui, ó. E a parte do bumbum aqui, ela vai ficar legal, né? Vou abrir essa costura. E aqui também eu já vou frisando ela aqui, ó. O tanto que eu vou tirar, né? Aqui, ó. O farinha tá comigo tanto tempo que a bichinha já tá. Olha lá, ó. Já tô vendo o contorno das costas aqui, ó. Olha lá, ó. Vou tirar um pouquinho na gola também. E a gola aqui que ela vai ficar. Não precisa cortar essa sobrinha, tá? Porque depois, quem sabe, né? Se quiser passar para outra pessoa. Porque essa aqui é uma cliente que eu tenho ela há muitos anos. E ela, a mãe dela, muito charmosa, tem umas peças muito lindas. E uma passa para a filha. E a filha traz para mim remodelar umas peças de ótima qualidade. Essas peças. E essa cliente aqui é lá de Brasília, viu, galera? Ela vem de Brasília uma vez por mês. Você vê tanto que o cliente gosta do seu serviço, você fazer bem feito. Ele vem de Brasília aí de vez em quando, uma vez por mês. As pessoas que gostam de comprar roupa. E traz as peças aqui para mim ajeitar as peças dela. Esse zíper aqui, ó, ele tem um certo defeitinho aqui. Ele já tava na... Deixa eu ver se tem mais outros. Tem que trocar ele. Ai, ai. Olha aqui pra você ver. Abertura aqui, ó. Aqui tá na onde que nós fizemos a fixação do zíper, né? Você vê que eu dei um ponto aqui, um remate aqui, para ele nunca abrir esse cantinho aqui, né? E vamos estar começando a pregar o seu zíper. Aqui, logo o zíper tem isso aqui. Vou dar mais uma subidinha aqui para não perder esse zíper. Ela mais resistente nesse ponto aqui. E agora eu vou estar trabalhando aqui, ó. Nessa parte de cima aqui, eu vou estar pegando o último grampinho aqui, só para ter uma base. Eu vou dar uma fixada nele aqui com alfinete. Vou fazer com a mesma parte aqui, ó. Só pra mim, depois o zíper não ficar torto, né? Deixa eu ver se ele tá pro lado certo. Não, tá pro lado errado.
posso começar? Por cima ou por baixo? Eu vou estar passando primeiro uma costura na... sem mudar o pezinho, né? Posso passar um ponto maior. Aí aqui é só você seguir o frizz que você fez no ferro, né? Pra você não ter dificuldade de pregar o zíper. Aqui, aqui eu pego e faço isso aqui, ó, pra me ver com o zíper, ó, e não vai ficar torto, né? E nem vai ficar puxando uma parte maior que a outra. Lá. Segurar lá em cima. Nossa senhora, o ar condicionado tá ligado, aqui tá um calor, meu Deus do céu. Comprar daquele umidificador mesmo, daquele aparelho que umidifica o ar, porque o ar condicionado já não tá funcionando não, galera. 30. Tá utilizando esse pezinho aqui, que utiliza metade dele, né? Você pode comprar. Tem gente que gosta de pregar o zíper com outro pezinho, eu gosto de pregar com esse aqui, ó. Deixa o zíper para baixo, a abertura dele fica até aqui, né? E agora eu já vou começar a pregar o zíper mais rente. Olha lá, ó. É de um lado, você vê ele, ó. Eu vou pegar, vou puxar o zíper aqui, daquele cantinho dele que tem, daquele beicinho aqui, ó. E vou passar bem rentezinho ele, eu abro o beicinho dele, ó. E você passa bem rentezinho, não em cima do zíper, né? Não pode fisgar nada. Vou fazer o mesmo trabalho do outro lado. Aqui, Jesus. Aqui, ó. Por isso que é bom esse canhão aqui, ele ficar pra baixo, pra depois você ter esse regular, tá vendo? Tá virando aqui pra você ver. Olha lá, ó. Vê que o zíper fica. Você tira essas pontinhas. Olha lá, ó. Sumiu, tá vendo? Olha lá o zíper, ó. Não viu nada do zíper, ó. Esconde igual festa do Halloween. Um dos meninos. Olha lá, ó. Tá vendo? Um jeito mais fácil você pregar o zíper. Você vê o cliente, ele quer aqui, que essa parte aqui, ela cola nas costas, né? Você vê que aqui no quadril a gente não mexendo quase nada aqui, ó. Tirando nada do quadril. Agora é só mudar o pezinho. Essa parte de cima aqui, ó, ela fica mais simples você arrematar. Você puxa esse canhãozinho do zíper aqui pra dentro, ó. Se nós deixamos pulando pra parte de coisa. E é só você passar essa costura aqui na outra, que já tem uma costura aqui, ó.
você vê que ele chega lá em cima certinho. Olha lá, ele vai sobrar assim, né? Você vem cá, puxa essa pontinha pra cima. E faz esse trabalho aqui, ó. Deu para entender um pouquinho, né? Olha lá, você vê, ó. É, desse trabalho que a gente fizemos aqui na peça. Bom, galera, um abraço. Aqui é dos cursos, enfim, se você quiser suas modelagens de roupa, tá? Entra lá no site, compra suas modelagens, super simples, tá? E te envia suas modelagens, enfim, para você começar a criar suas peças. E futuramente você vai aprendendo a criar suas modelagens, vai aprendendo a... Tá bom? Um abraço e até a próxima.